Salve rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade? Fala aí pra mim, gente. Hoje eu tô aqui pra fazer um review sobre esse garotão aqui, o teclado Kumara, que é muito utilizado e queria fazer uma review sobre. Acho que é um teclado bem legal pra falar sobre. Já passei umas imagenzinhas aí para vocês terem uma noção dele, mais ou menos. Mas eu vou fazer mais algumas apontações sobre ele. E espero que vocês gostem, mano. Então acompanha aí que eu acho que vocês vão gostar bastante. Bom, gente, vamos começar aqui então. Esse teclado, como muita gente já deve saber, é o Kumara, o teclado mecânico mais vendido do Brasil, que é da marca Redragon. E eu acho que eu vou dar uma boa explicada aqui porque ele faz jus a isso. Bom, primeiramente ele é Sweet Blue, rapaziada. Ó, tirei a teclinha aqui para vocês poderem dar uma olhada melhor. E assim, ela não faz muito barulho, mas ainda assim faz um barulhinho, olha. E pra mim tá de bom grado, eu não tenho muito problema com barulho, então pra mim já tá de bom tamanho, sabe? Como vocês puderam ver, ele é Sweet Blue e a remoção das keycaps, cara, é bem fácil. Ele vem com essa aqui, ó, que ela é bem prática para quando você precisar fazer alguma manutenção ou limpar. Para mim é muito bom. Ele é anti-ghosting, tá? Ou seja, ele permite que mais de três teclas sejam posicionadas ao mesmo tempo, cara, sejam acionadas no caso, né? Que vai ser bem prático para você. E é um problema que acontece com muitas outras pessoas que têm um teclado que não tem uma tecnologia anti-ghost, né? Bom, ele, como vocês puderam ver, ele é todo coloridão, né? RGB alternável, o que destaca muito é a estética dele, acho bem legal. E a construção dele, ele é construído em metal e plástico ABS, cara, o que vai garantir uma maior durabilidade para você, tá? Então, sobre a questão de durabilidade, pode ficar bem tranquilo que eu tenho certeza que ele vai durar bastante, cara. E se caso aconteça alguma coisa com os switches dele, ele vem com cinco switches extras, tá? Que eu não tô com ele aqui, porque eu montei meu PC, meus periféricos recentemente. Eu botei tudo nas caixas e eu não tô a fim de vasculhar tudo, sabe? Mas saibam que se você comprar ele, com certeza vai vir com 5 switches. Em questão de peso, ele pesa 900 gramas, mais ou menos. E o preço dele tá em volta de R$ 250. Pegando uma promoçãozinha aí, ele abaixa para uns 220, R$ 200. Então acho que é bem válido. Em resumo, ele está sendo para mim um teclado muito bom. Sem dúvida alguma, ele é um custo-benefício excelente para você que está precisando de um teclado mecânico ou até tem algo que não seja da qualidade desse teclado, por exemplo, e quer fazer um upgrade. Ele é muito válido, recomendo demais, tá? Ainda mais se você pegar numa promoção aí, eu acho bem legal. E uma coisa que eu deixei de fora é sobre o retorno tátil dele, que para mim também é excelente. Pro preço dele, para o que ele oferece. É de muito bom tamanho, não é à toa que ele é o teclado mais vendido do Brasil, né? Da categoria mecânico. E, cara, eu acho que é isso que eu tenho para falar. Então, se você gostou do vídeo, se eu deixei algo de fora, eu peço bastante desculpa. Eu ainda tô começando nesse ramo do YouTube, então acho que é normal, né? Cometer alguns erros. Mas a cada vídeo eu tô buscando melhorar, trazer uma qualidade melhor para vocês. E é isso, cara. Se tu curtiu, deixa teu like aí, faz o teu comentário. Quero saber a sua opinião também sobre o que você acha do vídeo, apontar os aspectos que eu posso melhorar, tá? Então é isso, compartilha, se inscreve, curte e falou, mano. Até mais, até o próximo vídeo. Tamo junto.